minutos iniciais de equilíbrio, mas em que se vê de facto uma maior tranquilidade do Real. Messi manda jogar o árbitro e sai o Real Madrid para o ataque. Ronaldo. Apoio de Marcelo. Recebe o antigo lateral do Fluminense. Cruzamento de Marcelo. Corte de Gerard Piqué. Modric. Varane. Minutos iniciais de equilíbrio, mas Messi manda jogar o árbitro e sai o Real Madrid para o ataque. Ronaldo. Apoio de Marcelo. Recebe o antigo lateral do Fluminense. Cruzamento de Marcelo. Corte de... Minutos iniciais de equilíbrio, mas em que se vê de facto uma maior tranquilidade do Real. Messi manda jogar o árbitro e sai o Real Madrid para o ataque. Ronaldo.